Chegamos isso aqui na trilha. Está em alemão, ainda tenho que traduzir para entender o que que significa. Mas temos queijo aqui dentro. Talvez você deixe dinheiro e pegue um queijinho. Quem sabe? Como tá a situação aí? Tá difícil. Só um pouquinho. Só um pouquinho. Só mais uma curva. Já tá chegando. E morreu? Parte mais íngreme, eu acho que já passou. Agora ficou um pouquinho mais fácil. Thank you.
água geladinha. Último trechinho. E estamos chegando. E aí? Chegamos. Foi tão difícil, hein?